Que bom, estamos de volta a mais um dos nossos estudos sobre a campanha Família em Adoração, buscando a cobertura espiritual para o nosso lar. Essa é a nossa quarta semana e eu gostaria de continuar desafiando você e incentivando a estar dando sequência a esses estudos. É importante que nós saibamos isso. Quando nós buscamos implementar na nossa igreja ou realizar uma campanha, o desejo é que de forma metódica, metodológica, a gente possa tratar um assunto e crescermos como igreja, em comunidade, em comunhão, naquele assunto que nós estamos tratando. Hoje nós vamos dar continuidade a algo que nós começamos a semana passada. E essa área que nós vamos estar tratando hoje tem a ver com aquilo que nós vimos no último encontro, na nossa terceira semana, que tem a ver com aquilo que é discernimento, sabedoria para cuidar da nossa família. E nesse discernimento espiritual, como um veículo de proteção para a família, eu queria começar dizendo primeiro o que é discernimento. O que é discernimento espiritual? É a capacidade divina de entender e distinguir os eventos que estão ao nosso redor pela ótica de Deus ou pela ótica espiritual. Segunda coisa que vem como consequência disso, quem pode ter isso? Quem pode ter esse discernimento espiritual? Segundo o texto de 1 Coríntios, no capítulo 2, verso 15, o apóstolo Paulo diz o seguinte: a pessoa que não é espiritual não aceita as coisas que são reveladas pelo Espírito de Deus. Ela pensa que tudo é uma tolice e não pode entendê-las. Essas coisas que são reveladas pelo Espírito só podem ser avaliadas de maneira espiritual. A pessoa espiritual, porém, pode avaliar todas as coisas, mas ela mesma não pode ser avaliada por ninguém. Como dizem as Escrituras, quem conhece a mente do Senhor? Quem é que pode lhe dizer o que ele deve fazer? Nós, porém, conclui o apóstolo Paulo, temos a mente de Cristo. Ou seja, de uma maneira simples, óbvia, ele estava dizendo o seguinte: segundo esse texto, essa capacidade de discernimento espiritual só tem quem tem o Espírito Santo de Deus. E quem tem o Espírito de Deus, segundo o mesmo apóstolo Paulo, é aquele que teve um encontro com Jesus, entregou a sua vida a Cristo. Assim, a capacidade espiritual de discernir só pode ter quem tem a vida em Cristo, ou aquele que é cristão. Então, essas duas primeiras definições conduzem a uma segunda afirmativa. Isso não pode ser visto como algo estático, ou ser cristão e ter a mente de Cristo não pode ser visto como algo acabado. Assim, se eu sou de Cristo, eu tenho a mente de Cristo e vou fazer tudo quanto Cristo deseja. Não é bem assim. A presença de Cristo em nós não tira de nós a capacidade de escolher, a liberdade de escolha, a capacidade de tomar decisões. Ele nos dá a sua mente, ele nos dá o seu espírito, mas ele nos deixa livre para dirigir a nossa vida e fazer as nossas escolhas. Deus nunca tirará de nós a nossa liberdade. Ele nunca tirará de nós a nossa capacidade de escolha e de consciência. Quem faz isso é Satanás. Quem escraviza as pessoas é o inimigo, é Satanás. O nosso Deus é um Deus que nos liberta, que nos dá liberdade. Onde há o Espírito de Deus, aí há liberdade. E para isso ele nos fez, para vivermos essa liberdade. Então, quando nós temos o Espírito de Deus, nós continuamos tendo a nossa capacidade de decisão. E aí ele nos diz o seguinte: se nós queremos viver essa capacidade do Espírito, não vos embriaguem com vinho, que vai levá-los à ruína espiritual, mas encham-se com o Espírito, comuniquem-se uns com os outros com salmos, hinos e cânticos espirituais. Cantem e louvem de coração ao Senhor e sempre agradeçam ao nosso Deus e Pai por tudo, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. É o que o apóstolo Paulo diz lá em Efésios capítulo 5, versos 18 a 20. Ele começa dizendo: olha, escolham viver no Espírito, ou sejam cheios do Espírito. Além disso, ele diz que como devemos fazer isso? Em primeiro lugar, ele diz que nós precisamos ter uma vida de santidade.
Quando ele diz para não nos embriagarmos com vinho, onde há confusão, há destruição, há falência espiritual, não está falando de não beber simplesmente, ou não se embriagar apenas. Ele está falando de viver uma vida diferente daquela que vive alguém que não tem o Espírito Santo de Deus. Ele está falando sobre fazer a escolha de viver uma vida de santidade, que nos aproxima de Deus e nos leva para longe de uma vida de pecado e de Satanás. Olha o que diz a palavra de Deus sobre santidade. Esforcem-se para viver em paz com todos e procurem ter uma vida santa. Ou seja, eu decido isso, eu procuro isso, sem a qual, sem essa vida santa, ninguém verá o Senhor. Fala o autor de Hebreus lá no capítulo 12, verso 14. Quando vivemos em santidade, estamos atraindo para a nossa vida e para a nossa família a presença de Deus. Certa vez eu ouvi de um pregador o seguinte, que nós que somos pecadores, que somos conduzidos muitas vezes pelos nossos instintos pecaminosos e que vivemos num mundo que jaz o maligno, nós queremos as coisas limpas. Nós gostamos de uma casa limpa, nós gostamos de uma cama limpa, nós gostamos de comer em pratos e usar talheres limpos, nós gostamos de limpeza, nós gostamos de uma cidade limpa. Ora, se nós que somos pecadores gostamos de limpeza, gostamos de asseio, muito mais o nosso Deus, que é um Deus santo. Ele gosta de santidade, Ele quer nos usar, mas quer que nós tenhamos uma vida limpa, purificada pela sua presença em nós. Uma segunda coisa que ele nos ensina é que esse crescimento é um crescimento mútuo. Ele diz que nós devemos falar um com o outro. Ele usa a expressão que encher-nos do Espírito está no plural, que isso não é um desejo para uma ou outra pessoa, mas que é para a igreja dele. E que não há como haver crescimento se não houver comunhão. A nossa relação com o nosso irmão produz crescimento espiritual. A comunhão, ou a vida em comunhão, leva-nos a crescer, leva-nos a produzir, leva-nos a instruir um ao outro e para proteger-nos também. A nossa proteção familiar tem muito a ver com o convívio com o povo de Deus. Famílias que são estruturadas na adoração, na coletividade, naquilo que é a busca em viver com o Senhor, certamente terá uma vida de crescimento. Uma outra coisa que a palavra de Deus nos fala é que nós devemos estar edificando um ao outro através dos salmos e hinos e canções espirituais. A base da ordem dos 10 mandamentos é que eles deveriam ser citados continuamente, aonde quer que fôssemos, sentados, deitados, caminhando, conversando com as pessoas, nos momentos de alimentação. A nossa boca precisa estar cheia da espada do Espírito. Quando o apóstolo Paulo diz que nós devemos fazer isso com salmos e hinos, ele está dizendo, olha, encham a sua vida com a palavra de Deus. E uma outra coisa que eu quero dizer a você, quando nós não temos a nossa boca cheia da palavra, é porque a nossa mente e o coração estão vazios da palavra. Quando você vê uma boca cheia de palavrões, palavras chulas, é porque por trás dessas palavras existe um coração cheio, uma mente cheia de palavras chulas. Quanto me entristece perceber que mesmo na casa dos crentes, mesmo na casa dos cristãos, existem pessoas que utilizam dessas palavras. Já é um absurdo que isso aconteça com qualquer família, ainda mais na família de um cristão. Nós devemos encher a nossa casa de salmos, de hinos, de cânticos espirituais, coisas que edificam e não destroem. Nosso coração precisa estar cheio da palavra de Deus para que a gente possa transmitir isso àqueles que estão ao nosso redor, àqueles que convivem conosco no nosso lar. E concluindo isso, ele diz que nós devemos usar de cânticos espirituais e hinos também, falando da adoração, falando da gratidão. Ele conclui o texto dizendo que nós devemos viver uma vida de gratidão. São armas poderosas para proteger a nossa família e nos dar discernimento espiritual. A adoração, aquilo que é a gratidão, elas trazem consigo uma grande capacidade de podermos discernir de fato o que é bom e o que é ruim para o nosso coração, para a nossa mente, para a nossa vida e para a nossa família. A adoração e o louvor na mente sempre vai nos levar a olhar para as coisas de um modo diferente. Quando nós somos adoradores, quando nós temos um coração grato, nós sempre vamos olhar para a vida de um modo diferente. Você quer ver? Quando Jesus, uma certa feita, estava no templo e via as pessoas levando as suas ofertas e vendo os ricos depositarem grandes quantias, ele destacou ali uma mulher que colocou apenas 2 moedas.
Ele poderia ter olhado para aqueles que levaram grandes somas de dinheiro, mas ele destacou aquela que levou apenas duas moedas. Por que que ele destacou aquilo? Porque no coração dele havia, e percebeu no coração daquela mulher, gratidão e adoração. A visão daqueles que têm um coração grato, de que têm um desejo de viver uma vida de adoração, sempre será uma visão assemelhada ou parecida com a visão de Jesus. Quando nós temos a ingratidão, a gente só olha para aquilo que não acontece, para as coisas que não ocorreram, para aquilo que nós desejamos e não temos. Quando nós temos um coração grato, um coração adorador, a gente olha para o Senhor e percebe que todas as coisas que temos provêm das suas mãos, que são mãos dadivosas. Então eu quero desafiar você a viver a matemática simples da vida cristã. Santidade, mais comunhão, mais palavra, mais adoração, significa uma vida cheia do Espírito Santo e de discernimento espiritual. Aproxime-se de Deus e você terá discernimento espiritual para proteger a sua vida e para proteger os seus. Que Deus o abençoe e possa conduzir você a viver essa experiência de uma vida que tem cobertura espiritual para você e para os seus. Até a próxima, se Deus quiser. Música.